Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um episódio de Crash Bandicoot 4 e de Sapauticaime. Bom, parece que ouço, galera. Será o nosso último episódio, Caco Game. Então, pra comemorar, eu vou pra skin normal aqui com o Cresce. Vamos pra Castelo com o Cortex, let's go. Só que essa aqui, essa fase é difícil, tá? Como é a última do soco, mas eu quero essa aqui era difícil, tá? E eu só porque falo que não prestei atenção. Tá difícil. Isso. Agora é com a Kupunawa. Thank you.
Ou vou esperar o momento certo. Não? Acho que não foi um bônus, não. Uma droga! Droga, droguinha! Mas vou clicar no bônus novo. Vamos aqui. Não, ele abriu. Fala sério. Fala sério, né? Ali eu tinha que sacrificar o Aquaco, galera.
Isso é vaca com Ica Ica. Ah, peraí, não vai. Beleza, o que que passa aí? Acho que eu acerto ali na puta que pariu, galera. Para sério. Esse checkpoint aqui. Essa parte aí é se sacar no final com a face, galera. Tinha um checkpoint ali. E checkpoint.
Ah, eu tinha que ficar com o Punhalá e pro Ica Ica. Pera aí. Depois pegar logo em Lune. Aí, acho que agora vai. Eu tenho que. Pera aí. Morra, o quê? Camera. Vou me matar aqui, porque eu vou precisar com a quatro nessa parte. Fácil. Galera, tá difícil aqui. Difícil pra um osso duro de roer. Eu fiquei em casa quando eu consegui o Finalmente, foco. Galera. Eu passei. Passei, finalmente. Agora vamos lá e enfrentar o Cortex com o futuro, galera. Porque pra quem que não sabe agora como é o final, e o Cortex que o Fukuro capturou as máscaras quânticas. Ou seja, aí é pra quem que acessar a capa série, galera. E só mais tem mais não. Passado que esse mascarado. Porque pra quem não sabe, esse cartel com o Cortex, a gente foi pro passado, com licença. Lá pro passado com o Crash Bandicoot 1, com o primeiro soco com a franquia. Sim.
Vai começar com a Logue Lune, galera. Agora ele pegou o Ica Ica, galera. É mesmo, é? Seu Cross. É isso aí o quê, meu filho? Nem quer você o seu aberração amarela. Ah, eu tinha que continuar. Tem que ser agora. Puta que merda!
Is er eens mis? É mesmo, é? É difícil essa, galera. Me acertaram. Perdeu o córtex. Ei, vai apagar, quer ver? Olha a cara. Eu faço uma teoria que os buracos se desfocam pra terra brisa com o tempo, galera. Eu te encontrei na sua porcentagem. Então a nossa série acabou, galera. Acabou mesmo. E esse cara aí é o Cupra, era o Cupra Cor Quaco Aco, galera. Mel Winkler.
Ele faleceu nesse ano de 2020, galera. Não foi de Covid quem morreu, foi de outra coisa, cara. Este jogo é uma obra de ficção. Qualquer semelhança com marsupiais, máscaras falantes, cruzamento de Dingo e crocodilo, ou cientista do mal com um baita cabeção e os mortos é mera coincidência. Você não deveria ter jogado esse jogo se tem alergia 1, alergia a marsupiais, medo de mundos paralelos, medo de plataformas em movimento, medo de plataformas paradas, medo de continuações, medo de coisas esmagadas, medo de coisas que ficam, medo de superciência, medo de coletar coisas, medo da nostalgia dos anos 90, dificuldade de entender paradoxos temporais, dificuldade de perdoar as pessoas, dificuldade de escolher um restaurante quando alguém pergunta o que você quer comer, dificuldade de lembrar onde estacionou o carro ou uma amiga sensível. Então a série acabou, galera. Muito obrigado para os que me acompanharam até aqui, cara. Que o primeiro episódio acho que foi há 2 meses atrás. E espero que o soco é grande, cara. Mais uma coisa que eu queria dizer. Uma teoria, galera. Uma teoria que eu quero dizer, quando o Cortex falou, enfim, a paz, pra ali eu só faço uma teoria pra um Crash Bandicoot 5, cara, que por ali quando o Cortex queica, o Uka Uka pode aparecer, tipo, porque tem um ser que segue aquela prisão com o tempo. Mas isso fica uma teoria de um Crash 5 aí, cara, galera, que infelizmente acho que nesse ano de 2021 não lança, cara. Porque a Activision saca os processos relacionados ao Crash, cá. Peraí. Ah, isso que aqui é a primeira fase. Mas aí é pra aí que eu falo, cá. Que a Activision saca outros processos, cá. Relacionados ao Crash. Então eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!